Olá pessoal do YouTube, estamos aqui com mais um vídeo. Hoje eu vou ensinar vocês como instalar esse joguinho aqui, ó. The Lego Movie Videogame, joguinho muito bom e não é tão pesado. Vocês veem, vou deixar o link lá na descrição para vocês baixarem. Lembrando que é 5 GB e pouco para você baixar e é via torrent, viu? E eu, no instante, quando eu baixar o Lego Marvel, vou ensinar vocês como baixar também, instalar. Deixar o link na descrição. Aí vocês vão onde tá baixado o seu jogo. Vocês vão lá onde tá baixado. No meu caso tá em downloads. The Lego Movie Multi 9. Abram. Aí vai ter esses arquivos zipados. Vocês vêm aqui e marcam tudo. Até chegar aqui, ó. Nesse último arquivo zipado, vocês vão com o botão direito, extrair, e aqui eu já tenho extraído. Aí vai aparecer essa pasta aqui, vocês abram, vai ter esse setup, vocês executam como administrador, dá um sim, dá um, deixa em inglês, dá um ok. Aí pra ficar carregando essa barrinha aqui, ó pessoal, vocês dão um skip. E lembrando que já vem em português, viu? Ó pessoal, pra aparecer esse negócio aqui é porque eu já tenho. Aí vocês só dão next, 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 até chegar em install. Aí quando instalar, aí vai aparecer este ícone no desktop. Vocês vêm em propriedades, compatibilidade, executar esse programa com o administrador, dá um aplicar e um ok. Ah pessoal, lembrando também que não precisa craquear não, viu? Aqui você só vem executar como administrador, botão direito, executar como administrador, dá um sim, já vai abrir. Vou até em português normal aí esse jogo. Foi isso o vídeo de hoje, pessoal. Se vocês gostaram, dê um like, compartilhe esse vídeo. Se inscreva no canal para dar uma divulgada aí. E depois eu vou estar ensinando vocês como instalar esse aqui, ó. Lego Marvel Super Heroes. Não que eu tenho medo de baixar, eu vou ensinar vocês também a baixar ele. Se for o vídeo de hoje, pessoal, gostaram, dê um like, compartilhe esse vídeo. Por favor, pessoal, se inscreva no canal aí. Até a próxima. Fui!